need a bit of you every time I drink. Like a love, like a love. Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje, como vocês já leram no título, vai ser o vlog do meu primeiro dia de aula. Na verdade, não é o primeiro dia de aula. Meu terceiro dia de aula, mas como quinta e sexta foram os dois primeiros, teve que gravar pra vocês, eu só me arrumei mesmo e lá na escola a gente não fez nada, foi mais apresentação. Então eu decidi gravar hoje, que provavelmente vai ter mais coisa, porque a gente já se conhece, os alunos novos já se apresentaram e os professores que ainda não conhecem os alunos novos são uma minoria, então provavelmente a gente já vai ter aula e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Agora em fevereiro eu criei uma rotina da manhã pra eu seguir todos os dias e acostumar meu corpo com esses novos hábitos e hoje eu vou mostrar ele pra vocês. Eu já fiz meu skincare e nessa minha nova rotina, depois que eu faço isso, eu vou arrumar minha cama, porque provavelmente depois que eu chego da escola eu não vou ter tempo pra fazer isso por conta dos deveres de casa, quando tiver prova eu também não vou ter tempo, então eu já me livro dessa tarefa aí da tarde. Eu já arrumei minha cama, eu faço yoga de manhã pra alongar minha postura e eu já acordar animada pra escola, porque quando eu não fazia isso, eu só chegava na escola depois de ter trocado de roupa e me maquiado. Então a yoga tá me ajudando muito a isso, me alongar primeiro antes de fazer qualquer coisa. Tá sendo bem importante pra mim que eu me preparar pro meu dia. Agora que eu já fiz a yoga, já tô me sentindo mais preparada. Também agora de manhã tá uma temperatura ambiente, então quando não tá nem tão frio nem tão calor, isso me deixa muito animada. Mas agora eu vou tomar meu café da manhã, porque saco vazio não para em pé, é isso. Agora são exatamente 6 horas da manhã e eu tenho 40 minutos pra terminar de me arrumar. Então agora eu vou trocar de roupa e vou fazer minha maquiagem. Olha o barulho do galo. Esse galo é artificial, eu tenho certeza, porque nenhum galo fica cantando desse jeito. Troquei de roupa, odiei a roupa, mas fazer o quê? Não é todo dia que a gente usa o que a gente quer. Agora, no primeiro horário, vai ter educação física. Então, teoricamente, eu teria que usar um tênis apropriado. Mas eu não quero, então eu vou usar All Star. Estamos prontos. Não gosto muito do resultado da maquiagem quando ela acabou de ficar pronta. Sei lá, fica muito forte, não sei explicar. Passei meu perfume, que é esse aqui. Muito bom, né? O Florata My Blue Body Splash. Ele é um desodorante, mas eu uso como perfume porque o cheiro não é tão forte. E eu tenho rinite, então ele é perfeito. E agora são 6h25. E como eu já tô pronta, eu vou esperar a minha amiga e a mãe dela pra me buscarem. Então, é isso. Gente, vou mostrar algumas anotações que eu fiz. Primeiro tem essa de conjuntos numéricos e essa daqui de história, e até agora foi só isso. Vai chegar lá.
Bom, gente, agora chegou aquele momento do vídeo que particularmente eu adoro, eu acho super satisfatório de assistir e eu acredito que vocês também gostem bastante, que é a parte de Study With Me ou Study Vlog. E às vezes antes do tempinho de estudos ou um pouquinho depois, eu tiro um tempo pra atualizar tudo. Isso consiste em Notion, Bullet Journal e algumas outras coisinhas. Eu não consigo estudar com o ambiente que eu for estudar todo bagunçado, então eu organizo, deixo o mais aconchegante possível pra concentrar minha mente e voltá-la só pros estudos. Eu aderi recentemente um método de estudos maravilhoso para concentrar minha cabeça e também vai facilitar muito nos dias de avaliação, que é a matéria dada, a matéria estudada. Como o próprio nome diz, ela consiste em o professor dar uma matéria e assim que você chegar em casa, você estudar, revisar aquela matéria. Porque nos dias de avaliação, você vai bater o olho no texto que você tem que revisar e já vai lembrar logo de cara que você estudou isso há um tempo. Mas mais tarde eu vou fazer um vídeo voltado só para os meus métodos de estudo, se vocês quiserem, é claro, então coloca lá na DM ou coloca aqui embaixo nos comentários. Então, gente, seguimos no mesmo cenário no começo do vídeo. Eu tô aqui pra me despedir de vocês agora. São 11h07 da noite, ó. E esse foi o vlog de primeiro dia de aula. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi um vídeo mais simples, mas deu um trabalhinho pra fazer porque eu queria deixar takes bem filminho, bem feito. E eu tive que acordar um pouquinho mais cedo. Então, se você puder deixar o seu like, se inscrever aqui no canal pra gente poder bater a nossa meta de 2 mil inscritos e ativar o sininho das notificações. Vai ser bem útil. Partilhe esse vídeo com algum amigo ou alguma amiga que você acha que vai gostar desse conteúdo. Apresenta meu canal, sabe? Faz aquele negócio da propaganda. Seguindo meu Instagram e meu TikTok que estão passando aí na tela pra vocês. O link também vai estar aqui embaixo na descrição. Foi isso. Um beijo e tchau, tchau.